Bom, pessoal, estou aqui hoje depois de ter juntado alguns pontos do passe da Operação Armory para ver se a gente já faz uma abertura de caixa, né? Se a gente abre algumas caixas aqui. Basicamente, a gente já tem 34 saldos e eu decidi fazer uma abertura com vocês aqui em vídeo. Tem muita gente pegando essa Desert Eagle aqui, mas eu particularmente não indico tanto, tá? Pelo fato de que para você dropar um item bem azul, porque essa Desert Eagle é para quem conseguir dropar bem azul, sabe? Não compensa tanto, principalmente pelo valor, como foi divulgado aí o saldo aí dela, quanto que ela tá valendo. Para compensar mesmo, você tem que pegar ela pelo menos numa condição muito boa, com muito azul, para valer a pena e você vender por fora. Muitas pessoas me disse e perguntaram também aí no canal se vale a pena você comprar a caixa da galeria, ficar, vender, o que seja. Cara, como eu falei, vale muito a pena pelo fato que vai ser mais limitada. Ela sendo limitada, automaticamente ela pode virar uma caixa bem rara. Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Só que uma pergunta que perguntaram recentemente aí, né, foi sobre quando será o fim dessa operação. Como eu tava falando pra vocês, a gente tem 91 dias restantes para obter essa oferta da item de edição limitada, que é a Desert Eagle, certo? Mas só que a gente não tem uma data nada definida para o fim da Operação Armory. Então, basicamente, pessoal, não tem esse fim. Muitos devs estão estipulando que sempre que acabar uma operação, no caso o passe aqui, eles vão alterar para outro passe. Mas assim, eu acho que, sinceramente, não vai ter isso, na minha concepção, pelo fato de que é muito difícil os devs conseguir novas skins, conseguir novas coleções, etc. Não é algo fácil, e o CS2, pra quem conhece aí, sabe que não é assim que funciona. Mas comentário aqui, mano, se vai ter, se o passe vai ser infinito, se vai ter um passe igual, tipo, Valorant, que tem outros jogos aí, o Zula, que você compra os passes e vai passando, até mesmo no Keydrop. O Keydrop também tem uns passes aí e ele tem um tempo determinado, depois eles alteram, mas não é tão fácil assim, tá, pessoal? Não é tão fácil assim, porque no Counter-Strike existe o lançamento, existe as skins, existe o preço das skins. Então acredito que se eles fazerem qualquer lançamento desse magnitude, pode ser que atrapalhe de certa forma o desenvolvimento do game, tá ligado? Tipo, desenvolvimento não, até a valorização das skins, o preço das skins pode alterar. Então não é algo que eu acho que vai entrar nesta operação. Então, pessoal, olha, como eu falei para vocês, eu vou gastar toda a minha graninha aqui em busca da M4 Degradê. Cara, se eu ganhar, eu vou pular de alegria, tá? Mas eu não tô muito confiante, sendo bem sincero, não. O que vier aqui, o que Deus achar que eu tenho que ganhar, é isso mesmo, né, rapaziada? Lembrando, o caminho certo é Jesus. Então, Jesus te ama, irmão. Vambora. De mãos dadas ao convés, estamos vendendo a troca pirata! Mova as suas asas e encha este navio até o topo. Traga apenas as melhores skins. Esta será uma remessa lendária. Precisamos apenas de skins. Pirate Swap, o melhor site de troca de skins do CS2. Saquei e crie seu carregamento perfeito no Pirate Swap, o melhor site de troca de skins do CS2. Use o código promocional para obter 35% de bônus no seu depósito e conseguir a tão sonhada faquinha no CS2. Vamos lá, vamos começar a primeira recompensa. Vai, vai! Nossa, veio uma 12, Silvestre. Beleza, não foi tão legal, mas vamos. Beleza! Segunda opção, vai! Mais uma 12, cara. Não, velho. Eu não estou suportando mais. Nossa, duas aberturas, duas cagadas. Vai! Mano, tá bugado, viado. Tá bugado. Três aberturas, três 12. Vai! Nossa, mano. De PV1 tem pelo menos mais especialzinho, né, cara? Vai! Tá, casinha
pro amigão, mas não é tão especial não. Vai! USP, beleza, peguei uma USP. E temos mais duas caixas. Vai! Ah não, não dropa nada de interessante pro DL, cara. Nossa, que famosa horrorosa, meu Jesus. Tá, pessoal, agora a gente tem duas estrelas. Não dá pra gente fazer muita coisa não, dá pra gente pegar os adesivos, mas eu não vou mexer com os adesivos, vou mexer somente com as coleções. Cara, nossa, eu fiquei chateado, pessoal. Não dropou a USP, né? Dropou a USP. A USP veio pouco usada, tá? Quanto que vale a USP pouco usada? Deixa o valor fora dessa brincadeira pra ver se a gente... Se deu bom, né? Pelo menos se valeu alguma coisa, né? Inventário. Vamos ver. Quero ver o valor. R$16, né? R$17, cara. Pouco usada, pá. Beleza. Ah, aqui veio uma Capolygon pouco usada também. Bom que tá vendo as skins mais com float mais legal, né? Testado em campo aqui. Tá, a gente pegou basicamente uns R$30 em skins. Não foi muito legal não, pessoal. A única coisa mais legalzinha foi a USP, tá? Que foi pouco usada, etc. Eu acredito que essa operação deveria ter um bagulho esse de Star Trek, Factor New, alguma coisa do tipo assim, pra valer a pena, tá ligado? Na minha concepção. Mas olha, pessoal, a gente ainda tem muito, mas muito estrela a conseguir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, 21, 40. Nossa, a gente tem muita estrela pra conseguir ainda. Dá pra gente arriscar bastante. Eu vou sempre estar tentando trazer um vídeo explicando alguma coisa sobre essa operação. Junto com isso, fazer algumas aberturas de cases, né? Pra tentar vir em busca de uma skin legal aqui dessa operação. Hoje a gente conseguiu a USP, né? Essas duas skins aqui, ó. Essa. Não, na realidade nós pegamos essas silvestres aqui, né, mano? Nós pegamos três silvestres. Eu acho que o que bacalhou bastante foi isso aí, mano. Essas desertes, essas negócios aqui silvestre, mano. Veio pouco usada uma. A outra veio pouco usada de novo também. E a outra veio pouco usada. Nada muito legal, né, pessoal? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham mais sorte que eu, porque eu não tive tanta não, tá ligado? E é isso, mano. Como eu falei pra vocês, sobre essa operação ser infinita, eu não sei se vai ser isso não, tá? É algo que a gente não tem tanta certeza ainda de nada. A gente vai, no máximo... ter que aguardar aí as conclusões da Valve e ver o que que nos aguarde no futuro próximo aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, um grande abraço a todos vocês, valeu, falou e até a próxima. Fui!